Olá, meninas, tudo bem? Voltei para agradecer a vocês, né, a todos vocês que estão me acompanhando desde o início, né, que eu comecei a gravar vídeos, porque esse meu canal eu criei faz muito tempo, mas eu só comecei a gravar vídeos de um ano para cá, né? Então, esses dias eu vi que eu consegui chegar aos 1.000 inscritos, né? E eu tô aqui feliz e vim agradecer vocês, né, que me ajudaram a chegar até aqui. Eu sei que não é tanto, né? Que é só 1.000 inscritos, que nós para mim já é muito, tá? E eu quero agradecer a todos que estão inscritos no meu canal, que me acompanham, né, quando podem, que deixam um comentário, né, que me incentiva a continuar, né? Então, eu vim aqui agradecer a vocês, estou muito feliz, né? Porque esse canal para mim eu tenho como um hobby, um divertimento e eu adoro gravar vídeo para vocês e quero que ele cresça porque vai ser muito gratificante, né, ver o canal crescer, né? Então, de coração, quero agradecer a todos vocês que estão me apoiando, né, que me aguentaram até agora. Espero que continuem me acompanhando, né, que ajudem a crescer o canal mais e mais, né, divulgando e comentando também, se possível. E é isso, gente, tô feliz e só queria mandar essa mensagem de agradecimento a todas vocês, tá bom? Eu sei que ainda estou engatinhando, mas eu estou muito feliz pelas poucas conquistas que eu já consegui, tá bom? E é isso. Beijo a todas e até os próximos vídeos. Tchau!